Olá, vencedores, aqui é o presbítero de volta do canal Foco na Mensagem, amém? Passando para dizer a todos que vamos fazer um resumo da lição EBD, que será a lição de número 11, faltando aí umas duas lições, apesar de passar essa aqui, estaremos fechando aí o primeiro trimestre. Então, a lição de número 11, que vai ser a lição do dia 13 de março, segundo domingo, domingo próximo agora. Qual é o tema da lição? Um novo templo e a restauração do culto. Então, é essa lição que nós vamos fazer o resumo dela e abordar alguns pontos principais da lição. Lembrando que um estudo mais profundo, mais demorado, a gente faz na Escola Bíblica Dominical, em duas horas de Escola Dominical. A gente consegue fazer. Aqui é apenas um resumo. Então, o novo templo e a restauração do culto. Essa é a lição que nós vamos aí abordar, fazer o resumo dela. No texto de ouro, ou texto áureo, diz assim: E disse-me o filho do homem, e disse-me o homem, filho do homem, vê com os teus olhos e ouve com os teus ouvidos e põe o teu coração tudo o que eu te fizer ver. Observe que esse capítulo, ele vem seguindo o capítulo 37 de Ezequiel. E ele está entre o capítulo também 40, que é o tópico que nós estudamos, e o 47. Portanto, no 37, nós estudamos sobre o Vale de Ossos Secos. Na lição 10, nós estudamos Ezequiel 47, a Torrente das Águas Purificadoras. Agora nós voltamos um pouquinho no capítulo 40, mas a lição é 11, que vai falar sobre um novo templo e a restauração do culto. Quando se dará isso? Já aconteceu? Será que isso já aconteceu? Tem coisas aqui que vai acontecer ainda. Então, uma visão envolvendo o presente e o futuro. O presente e o futuro. Tá? É Deus dizendo, na verdade aplicada, ele vai dizer assim, ó, o relacionamento com Deus, deve acontecer o que na nossa vida? O que que o relacionamento com Deus deve provocar na nossa vida? Sempre nós devemos fazer essa pergunta para nós mesmos. O que que o relacionamento com Deus provoca na minha vida? Santidade, fidelidade, santificação. Mas eu devo ter uma vida de adoração com Deus? Sim. Eu devo ter uma vida devocional com Deus? Sim. Eu devo ter uma vida de santidade com Deus? Sim, devo ter. É minha obrigação como crente, lavado e remido pelo sangue do Cordeiro, ter uma vida de adoração, de reverência, de santidade com Deus. Devemos ter. Então ele fala aqui, ó, o relacionamento com Deus deve refletir em um viver de adoração integral, atentando para as diretrizes da sua palavra. Olha aí. A maior diretriz da palavra que ajuda o homem a manter esse relacionamento é a palavra. Se você for lá para o Salmo 119, versículo 9, diz assim, olha, como purificará o mancebo o seu caminho? Observando-o conforme a tua palavra. E se for analisar um pouquinho mais a fundo, o salmista diz assim, ó, escondi a tua palavra do meu coração, para eu não pecar contra ti. Esconder de que forma? Está sempre lendo, guardando. Essa é a forma de você esconder. É lendo, guardando sempre aqui dentro. É a forma. Nos objetivos da referida lição,
Ele vai tratar de três coisas divididas em três tópicos. No tópico primeiro, de que vai tratar ali? Ele vai tratar sobre falar sobre o santuário no meio do povo. É o primeiro tópico. Quisaram fazendo aí o resumo. O segundo tópico, ele vai falar de quê? Explicar a visão do novo templo, tá? A parte 2 da lição. E na parte 3, ele vai tratar de quê? Apresentar os avisos e ensinos para a igreja. Observe que essa lição aqui ela tem um ensinamento duplo. Por que, pregador? Um ensinamento duplo. Primeiro, está falando com a nação de Israel, né? Acontecimentos com a nação de Israel, acontecimentos presente e futuro, porque passado já passou pelo cativeiro, e futuro. Automaticamente vem trazendo um alerta para a igreja de hoje. Como que a igreja de hoje deve se portar no meio da sociedade? Para que Deus permaneça no meio dela. Como que a igreja deve se portar no meio dessa sociedade para que Deus também, o Senhor, possa estar no meio dela. Tá? Então, esses três tópicos. No preâmbulo da lição, preâmbulo, que é o tópico 1, um resumo rápido lá, vai falar sobre um santuário no meio do povo. Tá, vamos lá então. Primeiro, entender que é um santuário. E no meio do povo. Santuário era um lugar para adoração. Era um lugar para adoração. É um lugar que só entrava lá o sacerdote. E o sumo sacerdote entrava lá. Era eles que entravam lá para fazer a adoração. Era eles que apresentavam a Deus nesse lugar fechado. O povo adorava se fosse aberto, se fosse fechado lá para dentro, só entrava esses homens lá dentro. E uma vez por ano eles entravam para apresentar os pecados da nação para nos perdoar. Hoje, onde é o santuário de Deus? Onde que Deus habita hoje? Qual é o santuário de Deus hoje, no século XXI? É a igreja. Tá, mas tem muitas igrejas, tem milhões de igrejas. Só que o santuário que Deus habita hoje não é feito por mãos humanas. Está falando que Deus habita onde? Ó? Eu sou um santuário móvel de Deus. Você é um santuário de Deus. Deus habita aqui dentro de mim e dentro de você. A igreja é apenas um local para reuniões, para o povo se juntar e nós celebrarmos a Deus em adoração. Mas Deus não habita ali. Deus não habita ali. Ele habita aqui dentro de cada ser humano. Então, eu e você somos um santuário de Deus. Tá? Esse é o primeiro ponto aí, que é o preâmbulo aí. Esse é o preâmbulo. A promessa do novo tempo seria uma promessa de restauração. Quando vai acontecer? Ainda vai acontecer. O povo já foi restaurado? Sim. Mas tem coisas que vai acontecer com a nação de Israel ainda. Não aconteceu tudo. Tem coisa que vai acontecer ainda com a nação de Israel. Uma revelação futura. Quando deve ser o nosso relacionamento com Deus? Como? Nosso relacionamento com Deus, eu notei que deve ser de verdadeiro adorador, sempre observando o modelo da sua palavra. Será que estamos apresentando uma verdadeira adoração? Aí um ponto de reflexão. Será que nós estamos, assim como a nação de Israel, apresentando para Deus uma verdadeira adoração? Onde estão os verdadeiros adoradores? Diz a palavra. A reflexão. Por que que Deus quer restaurar o seu povo? Qual era a intenção de Deus em restaurar o seu povo? O que que Deus queria com isso? Anotei aqui, ó. Ele queria aproximar o povo através da oração. Da adoração. Ele queria que o povo se aproximasse dele através da adoração. Por isso a importância do santuário.
manter um novo relacionamento também com Ele. O que é santuário? Já falei aqui, é um lugar sagrado onde passam muitos peregrinos de diversas regiões. Isso é chamado o quê? Santuário. Onde muitos peregrinos de muitos lugares passam. Mas santuário na Bíblia também é chamado de tabernáculo. Sim, ele é chamado de tabernáculo, é chamado de templo. Onde também passa muita gente, entra muita gente também. Santuário, local de adoração, reservado só para adoração. Devemos respeitar o local da adoração, olha aí. Conhecer o objetivo de estar ali. Saber o porquê estamos ali. Aí nós temos aqui, ó, santuário, também chamado de tabernáculo e também chamado de templo. Eu fiz aqui um esboço rápido aqui. Aí você tem referências para isso. Em Êxodo, capítulo 25, versículo 8 e 9. Referências em 2 Reis, capítulo 10, versículo 25. E referências em 1 Crônicas, capítulo 28, versículo 10. Apocalipse, capítulo 11, versículo 19. Então, santuário também é chamado de tabernáculo e também de templo, local onde as pessoas se encontravam para adoração a Deus, para ter uma comunhão com Deus. O santuário era chamado de habitação de Deus, o local onde Deus habita. Santuário terrestre, está aqui, ó. Ele é onde Deus se faz presente no meio do seu povo. O santuário não é um lugar vazio, Cristo está nele. Santuário, lugar onde Deus está. Daniel capítulo 7, versículo 9. Apocalipse 11, 19, né? Também vai falar do santuário. João 14, versículo 2. Jesus falou sobre o santuário, ou templo, ou lugar, ou local onde ele foi preparar uma nova morada. Então, Jesus também falou sobre isto. Amém? E vamos seguir o texto aqui no tópico 1.1 da lição, resumo do tópico 1.1. O que é que vai falar lá no tópico 1.1 da lição? O tópico 1.1 vai falar a ordem divina para fazer um santuário. Deus falou com Moisés, tá? Como ele queria o santuário? Quais as medidas que ele queria? Né? Quais eram as medidas que ele queria para o santuário? Então Deus falou com Moisés. Qual eram as medidas que ele queria para o santuário? Deus falou tudo para ele. Deus deu para ele toda a planta. Como seria esse santuário aí? Tá? Então está aqui. No tópico 1.2, o templo construído por Salomão. Aqui tem uma polêmica. Por que que Davi não foi permitido a ele construir o templo? Por que que Davi não foi, Deus não deu para ele construir o templo? Porque Davi era um guerreiro. Davi era um guerreiro. Havia matado muita gente, tá? Ele havia matado muita gente. Então ele era um guerreiro. Davi era o quê? Um guerreiro. Então, não era para ele. Não era para ele fazer o templo, mas o seu filho Salomão. E nesse tempo, quando Salomão fala, faz, duas coisas importantes tinha ali: o fogo e a glória de Deus, que são sua presença visível naquele lugar. Tudo no início é bom, por isso temos que preservar os momentos na casa do Senhor, com certeza. Por que Davi não faria o templo? Essa referência está lá em 1 Reis, capítulo 5, você vai ver lá, e capítulo 7, está lá essa referência. Também está em 1 Crônicas 28, versículo 2 e 3, Atos 13, versículo 36. Por que que Deus não deu a ordem para Davi? Por que que Davi não ia construir o templo? E sim, Salomão. Ora, porque Davi, ele foi chamado para cumprir os propósitos de Deus.
foi chamado para cumprir os propósitos de Deus para a sua geração. Davi foi um grande guerreiro, Davi foi um grande conquistador. Então, seu tempo, se você for analisar Atos 13, que eu falei aqui, versículo 36, você vai ter a resposta disso aqui, o porquê que ele construiu. Ele ia terminar os seus dias, e a ordem não era para ele construir. Ele era um grande guerreiro e conquistador. No seu período de reino, no seu reinado, né, houve muitas mortes, muitas guerras, muito sangue, enquanto que no seu filho Salomão não houve. Tem diferença muito grande. E Salomão foi um grande construtor. Observe, um foi conquistador e o outro construtor, né? E foi habilidoso nas alianças. Houve poucas guerras no reinado de Salomão. Então, olha só como Deus trabalha. Deus trabalha assim. Então, a resposta do tópico 1.2, o porquê, esta é a resposta do porquê ele não iria construir. A presença de Deus precisa encher o tabernáculo hoje também. Por que a presença de Deus não enche o tabernáculo? Por que a presença de Deus não enche o tabernáculo? Alguma coisa tem de errado. Por que a presença de Deus não enche o tabernáculo? Tem um motivo por que não enche. Então nós temos que saber por que motivo. Por que a presença de Deus hoje não enche tão, de tal forma, 100% o tabernáculo? A nossa vida, no caso aí. E falta muita coisa. Falta conserto. Falta confissão dos pecados. Falta arrependimento. Falta mais aproximação. Falta mais intimidade. Falta mais zelo. Falta tudo isso. Infelizmente, estamos transformando o local da adoração, que é a igreja, que é o lugar onde vamos se reunir, num ponto para outra coisa. E a nossa vida, que é o maior santuário de Deus, que ele habita aqui dentro, também deve ser preservado para Deus poder habitar a nossa vida e nos encher por completo, a sua glória nos encher por completo. Alguma coisa falta, meu querido amigo, irmão Cristo. Então, o templo tinha que ser cheio, tá? Cheio. A presença não enche o tabernáculo hoje. Por que que a presença não enche o tabernáculo hoje? Devido à falta de reverência, santidade, intimidade e pecado. Quatro coisas que podem estar atrapalhando, tá, a presença de Deus habitar 100% no tabernáculo, ou no santuário, ou no templo. Isso pode atrapalhar. Então nós temos que cada um fazer um autoexame de nós mesmos. Uma advertência para a glória e o fogo permanecer. Que advertência para a glória e o fogo permanecer? Tinha que haver reverência, tinha que haver santidade, tinha que haver intimidade e confissão de pecado. Sem isso, a presença de Deus não pode estar. Você pode ver que por esse motivo, se você for lá para trás, no livro anterior, você vai ver lá que o fogo tinha que ficar aceso no altar. Tinha que haver uma manutenção no altar. Não era qualquer lenha que podia colocar no altar. Não. Não podia apresentar fogo estranho no altar. Não podia ser de qualquer maneira, né? Uma advertência também. Não se desviar. Olha, outra ordem que Deus deu aqui no tópico 1.2. É a segunda. Que é uma advertência. Não podia se desviar dos estatutos dentro de sua palavra. A próxima, o templo e a terra sofreriam com desvio. Então, é por isso que o templo sofreu. Esse templo, ele foi destruído por Nabucodonosor. Eu anotei aqui uma referência. Esse templo foi destruído por Nabucodonosor, tá? No período de Nabucodonosor, esse templo foi destruído por Nabucodonosor, tá? No ano 587 a.C., foi destruído por Nabucodonosor.
Então tudo aquilo que Deus falou, só que Deus já havia vindo, ou seja, Deus já havia advertido a nação de Israel através dos seus profetas tudo o que ia acontecer. Só que o povo preferiu não acatar a ordem de Deus. Deus já havia falado sobre isso. Então Nabucodonosor, no ano 587, invade a cidade, incendeia o templo, destrói o templo, cumprindo-se uma da profecia, uma das grandes profecias, tá? Então, infelizmente, o povo não quer. Nós temos aqui, ó, eu coloquei uma referência de Mateus, onde Jesus falou assim: onde estiverem dois ou três reunidos em meu nome, eu ali estou no meio deles. Resumo: o templo serviria para a adoração verdadeira. Deus habitaria ali, local de adoração, tirar o povo da idolatria, né, e focar o povo em Deus. Para isso foi a ordem de construir um templo ou um tabernáculo. Para quê? O povo se reunir naquele local de adoração e o povo sair fora do foco da idolatria. Hoje, irmãos, é a mesma coisa. Nós estamos num foco pesado de tanta idolatria, pecado. E para isso, nós temos que se reunir com Deus. Porque se a gente não tiver um momento para se reunir com Deus, nós vamos acabar ficando cômplices, fracassados, fracos, desviados. É por isso que muita gente está fraco, não tem nem força mais para dar glória, nem sentir a presença, que infelizmente o quê? Está se misturando demais, tem que se afastar um pouquinho da mistura também. Não porque a lição é para a nação de Israel, não. É uma lição para a igreja atual também se despertar. Porque nós somos verdadeiros adoradores ao Senhor também. E temos que ter uma vida voltada e pautada para a adoração e para a reverência ao Senhor, aonde nós estamos também. Nós somos o templo de Deus, o móvel. Deus está em nós. Mas para Deus estar em nós, nós temos que ter alguns, adotar alguns critérios para ele não se afastar de nós. Aleluia. O tópico 1.3, ele vai tratar exatamente sobre a destruição do templo, né? E queimaram a casa de Deus, segundo as Crônicas 36:19, Jeremias 52, verso 13 e verso 23, não apenas a Salomão, mas ao longo da monarquia em Judá. Deus alertou, por intermédio de seus profetas, sobre a necessidade do povo se arrepender, converter ao Senhor, porém, portanto, não deram ouvidos. Aí veio a ordem da destruição. Deus permitiu que fossem destruídos. A terra sofreu, o povo sofreu. Observe, se você for para 2 Crônicas, capítulo 7, versículo 14, diz bem claro: se o meu povo, que se chama pelo meu nome, se humilhar, orar e buscar a minha face e se converter nos seus maus caminhos, então eu, Senhor, ouvirei dos céus, perdoarei os seus pecados e sararei a sua terra. Está lá atrás. Deus sempre alertou o povo. Deus está sempre alertando a nação, o homem. Mas, infelizmente, eles preferem ficar nos seus delitos e pecados, não quer dar ouvido a Deus. Aí a nação começa a sofrer. O povo começa a sofrer, a terra começa a sofrer por causa da desobediência. Deus sempre alertou, né? O escritor aqui, Harrison, escreveu sobre a obra de Jeremias dos tempos em que antecederam a destruição do templo. Ele denunciou a adoração do templo e a adoração ritualista em favor do monoteísmo ético implícito na religião mosaica tradicional. Atacou com grande vigor algumas das instituições e personagens respeitados dos seus dias, incluindo os sacerdotes do templo. Quer dizer, aqui não estavam respeitando ninguém. A hierarquia aqui não estava respeitando ninguém. Começaram a fazer o que eles bem achavam no templo. Trocaram o culto monoteísta. O que é um culto monoteísta? O que é adoração monoteísta? É uma adoração ao único Deus. É uma reverência, uma prestação de culto ao único Deus. Monoteísta significa único.
Só que largaram a adoração monoteísta, tá? Monoteísta, e infelizmente entraram por outros caminhos, adorando vários deuses dentro do templo e dentro da casa do Senhor. Será que na casa do Senhor hoje também, o local que nós nos reunimos, que é a igreja, como é a nossa adoração? É uma adoração monoteísta ou é uma adoração politeísta? Há vários deuses. Temos que ter a adoração na casa do Senhor monoteísta. A adoração ao único Deus, somente Ele vai receber honra, glória, domínio, poder e autoridade. Infelizmente, muitos estão transformando a casa de Deus em jardim, em local de passeio, em local de piquenique, prestando reverências e adorações, talvez a uma outra pessoa, a um pregador, a um louvor, a uma outra coisa, menos a Deus. Deus condena esse tipo de adoração. Deus não pode habitar no meio de um lugar desse. Os profetas aqui falaram. Os profetas da geração do século 21 continuam falando, só que muitos profetas se calaram e se venderam, porque não querem mais falar, não querem mais pagar o preço. Resolveram aceitar a situação de evitar e por isso a igreja está sofrendo. Aleluia. A igreja de hoje está sofrendo, não é todas, mas a igreja está sofrendo. Parte da igreja está sofrendo, sabe por quê? Mudaram o ritmo da adoração. Está na adoração ritualista, não monoteísta. Não é uma adoração a Deus. Tem adorações hoje que estão uma verdadeira vergonha. Deus não pode estar num lugar desse. Tem adorações que não são adorações, está parecendo uma outra coisa qualquer, menos adoração. Como pode prestar um tipo de culto de adoração desse, falar que Deus está ali? Pode estar ali um outro Deus, mas o Deus de Israel, o Deus Santo, não. E nem a sua glória pode habitar num lugar desse. Ah, mas está escrito em 2 Crônicas 7,14 que os meus olhos estariam abertos, o meu coração atento a toda oração que estiver nesse lugar, porque eu escolhi e santifiquei essa casa. Deus escolheu no início, quando você era um crente convertido, arrependido, aleluia. Só que hoje você mudou, você é um crente tradicionalista, politeísta, e acha que Deus vai aceitar esse tipo de adoração. Deus não aceita, meu irmão, esse tipo de adoração prestada a Ele, não. Não na sua casa, no local de reverência. O local onde nós se reunimos tem que ser muito importante para apresentarmos o nosso culto a Deus. Mas lembrando que Deus se faz presente não no aparelho construído de cimento como essa aqui, tijolo, não. É aqui dentro, meu irmão. É você, a verdadeira adoração é aqui dentro. Deus habita é aqui. Mas se você não estiver bem aqui dentro, Ele não pode habitar jamais. Aleluia. Paulo falou que nós somos o santuário de Deus. Paulo ensinou a igreja que nós somos o santuário de Deus, a morada do Deus em espírito na terra. Ele está falando de pessoas, seres humanos, onde Deus habita. Mas Deus não pode habitar numa casa onde não tem santidade, reverência, onde tem pecado, onde tem palavrão. Deus não pode habitar num lugar desse, não. Onde tem chocarriche, deboches. Deus não pode habitar numa casa dessa. Esse tipo de santuário, Deus não pode estar aí nunca e nem vai estar. Há lugares que Deus não está mais, que a sua presença não está mais. Aleluia. Então, o tópico 1.3, ele é um tópico muito forte, tá? Ele é muito forte. A destruição do templo, destruído por Nabucodonosor no ano 587 a.C., depois reconstruído no século 6 a.C., o historiador Flávio Josefo, ele diz que o templo foi queimado no ano 470 a.C., 6 meses, 10 dias depois de ser construído. Não ficou
muito tempo. Há uma divergência, né? Sim, claro, há uma divergência. Né? Alguns afirmam que foi no ano 410, 60 anos antes, que ficou de pé. Construído em 832 a.C., segundo a segunda afirmação, depois destruído no ano 422 a.C. Isso aqui é uma segunda afirmação que alguém afirma aí. Tá? Destruído no ano 587 ao 586, né, pelos babilônicos, que roubaram muitos objetos preciosos. Tá? O templo foi reerguido anos mais tarde. Deus alertou que o templo seria destruído. Deus alertou sobre isso aí. Jesus também, quando veio, alertou também que não ficaria pedra sobre pedra que não seria derrubada. Lembra? Lembra o que Jesus falou? Pois é. 70 anos após a morte de Jesus, o imperador Tito destrói o templo. Aleluia. Cumprindo-se assim as profecias bíblicas e cumprindo aquilo que Jesus falou, que não ficaria pedra sobre pedra que não seria derrubada. 70 anos depois, o imperador Tito dá ordem e o templo vem abaixo. Aleluia. Deus anunciou arrependimento antes da destruição. Deus sempre avisa antes de cumprir o seu juízo. Deus não trabalha sem primeiro avisar. Primeiro Deus avisa. Então ele anunciou antes, tá? A adoração ali, nós já falamos aqui, era monoteísta. O povo pensou, só porque o nome do Senhor estava ali, como havia dito a Salomão, o nome estava ali, mas o povo não estava lá de coração, alma e espírito. Deus sempre esteve no santuário, Deus sempre vai estar no santuário. Resumo do tópico da parte 1. Deus sempre vai estar no santuário, mas a pergunta é: será que nós vamos estar no santuário? Será que nós vamos estar no lugar que Deus quer? Será que nós estamos no lugar que Deus quer? Será que a presença de Deus está no local onde nós estamos se reunindo? Tem que fazer, de vez em quando, essas observâncias para ver se ele está ali. Pode ser que ele não esteja mais. Tópico 2, o resumo da lição do tópico 2, tá? Lembrando que é só um resumo, essa eu vou resumir um pouco mais rápido. No tópico 2, ele vai falar exatamente do segundo objetivo: explicar a visão do novo templo. Tá? Esse novo templo, eu creio para mim, tá? Isso é uma hipótese minha. Segundo alguns relatos bíblicos, eu creio para mim que esse novo templo ainda vai ser construído. Construir aí um templo aí, a réplica de Salomão em São Paulo, tá? Mas esse templo, templo de Salomão em São Paulo, nada contra, ainda não é, com certeza ainda não é aquela visão de João em Apocalipse. E vi descer do céu, aleluia, a nova cidade de Jerusalém. Eu creio que ainda não é aquela visão de João do Apocalipse. Não é ainda. Ele ainda vai se cumprir a tradição. Quando ele vê a nova Jerusalém descer do céu e não ser construída na terra. Então eu creio que essa visão do tópico 2 aqui ainda vai se cumprir. A visão do novo templo, tópico 2, o 2.1. Um novo templo é vislumbrado. Tudo isso aqui, gente, o profeta viu na visão do tópico 2, ele viu um novo templo, vislumbrado, ele viu lá. No 2.1, vai falar da lei do templo. Significa o quê? A lei, coisa pessoal do sacerdote, do sumo sacerdote e do levita. São leis que a igreja tem. Leis, regras, estatutos que a igreja tem.
Toda igreja tem a sua regra, tem a sua lei, tem o seu estatuto. E cada um deve cumprir segundo o estatuto que está nas suas mãos. Lembrando, o maior estatuto que rege o mundo, tá? Ele serve para todas as igrejas, sem citar nome. É o mesmo estatuto. Qual é? A Bíblia Sagrada. É um estatuto único. E não tem diferenças. É o mesmo. A mesma advertência que está na Bíblia Sagrada para uma denominação está para todas. Tá? Então está falando de quê? A lei do templo. Cada um tem a sua lei e cada um deve exercer a sua lei. A ordem aqui no tópico 2, mundo 2, é colocar no coração. A lei tem que estar aqui onde? Tem que dar aqui dentro. Primeiro a lei tem que estar aqui dentro. Tá? Depois que ela estivesse aqui dentro, aí sim nós teremos que repassar para alguém.